Oi pessoal, estou com mais um vídeo. Vocês gostaram bastante daquele vídeo do Solar Welic. Meu Deus. Então vou fazer a parte 2. Vou começar indo do sol, só que dessa vez eu vou falar mais alto, porque eu não devo escutar. Ele terminou em Júpiter, né? Então ele não, acho que foi Saturno mesmo. Ah, Saturno a gente não foi. Então vamos em Saturno. Opa, essa coisa um pouquinho aqui. Que é o planeta mais conhecido e o mais famoso com anéis. Né, Saturno? Ei, Saturno, legal que se mexe aqui. Enquanto isso, se eu coloco aqui, as luas vão girando. Ok, vamos ver as informações. Ele fica tipo uns 9,5 ao que é a distância da Terra do Sol. Ou 1.426.007.025.400 quilômetros. É bem complicado. O raio dele é 60.268 quilômetros. Você vê que a Terra fica pequena. Massa 95 Terra. Também é um gasoso, né? Gravidade é tipo, quase o mesmo. A sonda do dia é 11, ou seja. É tipo um pouco mais. 29 terra-anos. Terra-anos é a distância. Tipo, que ele demora pra dar um eixo do Sol. Ele demora 29 anos. Enquanto a Terra tá uma, ele só dá isso. 25 vezes Terra, sabe? Que para toda a superfície é 178, mas o núcleo é bem quente. Por sua composição atmosférica. Fica hidrogênio, hélio, dióxido. Se fosse mais, tipo, uns 4 vezes mais pesado do que tipo, uns 3 vezes mais pesado do que Júpiter, seria um anã marrom. Falei errado. Até as mimas. Que porcaria, toda hora tem que ficar tocando. Mimas, Encelabros, Ted, Dione, Reia, Titã e Abeto. Por que os astrônomos têm esse nome complicado, hein? É 2022. E vamos na primeira lua. Júpiter fica grande. Ó, Júpiter fica grande. Raiz da luz de Tati. Que estrela é essa? Ah. Que sorte que tem essa opção. Tinha um ralas de Titi. Vamos ver. Ar 21, não sei o que é isso. Distância da Terra é 9,47. Raio 198. Como sempre, 10 minutos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ih, não sei mais. Ok, vamos ler. Mimas é uma das grandes luas de Saturno, com 387,2 km de diâmetro e com período orbital de 0,94 dias. Menor corpo do sistema solar conseguindo levar um formato praticamente esférico. Período orbital de 22 horas e 37 minutos e 5 segundos. Os astrônomos parecem que estão tipo, de olho, não param, daí não conseguem dormir. Ok, vamos continuar com a próxima lua, que é. Olha, eles ficam perto uma da outra. Será que consegue? Que eu consigo ver Mimas aqui? Que Mimas? Nome estranho. Ah. Mimas. Acho que esse lado eu consegui. Não é tão grande, uns 200 km. Não consegui. É uns 200 km, né? Esse lado é uns 200 km. Viu? Adivinhei, 252. 10 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sim, doce. Então, faz 12. Pronto, vamos ler. Será que o sexto maior
satélite natural de Saturno foi descoberto em 1739 por Wiener. Será que aparenta possuir água líquida sobre a sua superfície gelada? Só vou ler uma frase. Olha que legal, se a gente vê, a gente consegue ver todas grandes. As luinhas grandes. A gente pode falar em selados, agora vamos para tetes. Eu quero que os dois ficam na órbita mais próxima. Cadê Titã? Ted, fica perto do Encelabos, Ted. Ted. Cruzamento entre três luas. Legal. Ah, é, eu esqueci. What? O sol parece que tinha explodido uma supernova. Cadê os lápis? Ah! Ui! Partiu a divisível. Ok. Tem 531 quilômetros. É tipo o dobro daquela anterior. 10 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tede do Saturno natural também conhecido como Saturno 3. Descoberto por Giovanni Cassini em 1684. Um corpo gelado semelhante ao 3 das luas de Oneia. Uma frase. Aí, muito obrigado pelas mil visualizações. Vergonha, eu ainda coloquei vala. É que na época não era bom em português. Então é uma Dione. Drione. Ok, esquece. A Ted fica pequena, mas dá uma ótima foto de fundo. Dá uma ótima foto desse jeito, né, pessoal? Quem tirar a foto, deixa like, tá? Se gosta de vídeo, se inscreve nesse canal e no meu canal secundário. E o tamanho é 561, maior do que aquela outra. Um pouco. 10 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tirando uma das maiores luas de Saturno, orbitava 3.700,4 mil quilômetros de distância desse planeta, sendo seu período orbital de 66 horas. 3.700,84 mil quilômetros. Agora vamos. Que legal! A rosa é pequena. Até de ficar perto, daí fica assim. O peixe. Eu tinha colocado bem de dinheiro, marcando que tava o peixe. Próximo, areia. Vamos pegar onde que Dione tá próximo de areia. Aí, um dia não dá pra ver como que fica a reia. Sei que reia tem, mas olha a constelação de Orion. Ryan Einstein. Não conheço essa estrela se for raísta. Não sei. É o Adwinger, era raísta. É uma estrela da constelação de Orion e tava mais brilhante da constelação de Orion. Ok, vamos voltar pra de onde que a gente tava antes. Que Saturno tem muita lua. Saturno tem muita lua, Saturno. Mas não tem tanta lua, Saturno. Ninguém mandou ter tanta lua, Saturno. Ué. Ah, tá. Ele queria ver. Sério. Essa deve ser um espaço muito grande. Não, Saturno. Ixi, diminuiu. Tem 764.
10 segundos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ah, tem mais. A segunda é a Lua de Saturno, com 1520. O período orbital de 4,52 dias. Cada uma quantidade de oxigênio que pode ser. A chance de vida terrestre. Aí eu li mais do que uma frase. Agora vamos para mais a mais popular. Mãe, hoje. Que é. Tritra. É Tritra. A Tritrazinha. Que tem 2.574 quilômetros. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ou Saturno 5. A 6, perdão. É um satélite natural de Saturno, o segundo maior. Aí eu não vou ler depois que eu faço isso. Agora vamos pra Netuno. Que Netuno? Vou dar um Urano depois. Fica distante, ó. Eu sou Urano, fico distante. Ué? Que é isso? Ele é mais azulado. Ele faz assim por causa de uma colisão. Ah, não tem a lua Puck. Sim, existe uma lua chamada Puck. As suas orbitam assim, assim. Pela gravidade. Então vamos começar com Miranda. Fica bonito assim, ó. As mais próximas são mais pequenas, ó. 235, viu? Adivinha aí. 1, 2, 3, 4. Não é? Ah, tá. Então deu. Ai, esqueci de. Durando-me. Eu esqueci. Vamos deixar avançando um pouquinho. Essa terra. 2.870.972.200 quilômetros. Ou 19,2 igual a 60 da Terra. Diâmetro 25.559 quilômetros. Massa 15 Terra. Gravidade. Ação do dia. 17 horas. Retrograde. São anos desde 4 terras, não demora. Essa velocidade ali. Potência do vórtice menos 212. Posição. Eu nem vi. Ai, eu esqueci o núcleo de Saturno. Aqui o núcleo do Urano. Tinha esquecido lido. Era isso. Então vamos continuar com Urano. Urano. Agora vamos para Ariel. Urano. Cadê os anéis duros? Os anéis são grossos. Ah, não, são os órbitas. Daqui fica mais próximo. Tem 579 quilômetros. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Pera. Acho que eu tinha esquecido uma lua. Eu fui outra. Deu meu Pokémon.
que a gente tá urando. Não, você não tá urando. Achei. Que legal. Ok, vamos continuar. Eu tenho de 5.517 quilômetros. Segundos. 1, 2, 3, 4, 5. Comprei uma das 5. Ok. Ufa, na última lua. Que óbvio, né? Ah, não, a Titânia. A maior... Que nome estranho. Tá. Vamos deixar avançando o tempo mesmo. 788. Sério, só isso? A Titânia é a maior cidade do... Mas tá, 788... Com o diâmetro de 1578, foi descoberto por um lixo em 1787, recebeu o nome da rainha de das fadas de óculos. Nem vou falar isso. Ok. Então, já tá com o dedo lindo. Ok. Já foi segundo, né, Oberon? Pessoal, ficando com o vídeo por aqui. Fui.